hoje nós aqui do Feminíssima estamos muito felizes porque nós queremos dar as boas-vindas a uma nova parceira aqui no programa, que é a nutricionista Elisa Pinheiro. Vai começar hoje aqui conosco, né, Elisa? Muito obrigada. Super bem-vinda. Quem nos acompanha aqui no programa sabe quanto nós somos rigorosos na hora de escolher os nossos parceiros, principalmente quando se trata de saúde. E a Elisa foi muito bem indicada, ela veio com uma indicação maravilhosa. Então, a partir de hoje, a Elisa vai estar aqui conosco para dar dicas muito legais para vocês, não é, Elisa? Claro que sim. Vamos falar de saúde, não é? Certamente. As pessoas, quando a gente fala em nutricionista, as pessoas já imaginam que vão fazer aquele regime, ficar com o corpo perfeito, e não é muito por aí, não é, Elisa? Não necessariamente isso. O que a gente preza realmente é a saúde. A estética também nos ajudamos, porém, o meu foco principal é a saúde. A estética acaba sendo uma consequência, não é? Certamente. Quando tu tem uma boa alimentação, a consequência é tu ter um corpo bonito. Com certeza, não? E a gente vai aprender a se alimentar com ela. Gente, vocês não sabem as receitinhas que ela tem, as dicas que a Elisa tem, elas são maravilhosas. E também tu vai nos dar indicações de lugares da tua confiança, que claro, isso é importante, não é, Elisa? Certamente. Elisa, eu queria fazer o primeiro programa a gente falando de um assunto muito importante, que é a vitamina D. Certamente, Carmen. Nós estamos aqui no Brasil, está tendo um déficit, isso já foi feito uma pesquisa segundo o IBGE, que 90% da população está com déficit de vitamina D. E isso por quê? A população brasileira está tendo uma alimentação alta, um alto consumo, exagerado consumo de açúcar, de sal e de comidas gordurosas. Não, e a gente come muito fora. Exatamente. Não é? E principalmente os fast foods, claro. Os alimentos ultraprocessados. A gente sabe que tem toda essa correria do dia a dia, porém como que a gente pode melhorar toda esta parte? E o que que influencia? Claro. Por que que é tão importante, né, nessa parte? É necessário então nós termos uma alimentação adequada. O brasileiro está comendo pouca fruta, pouco legume, pouca verdura. Isso é fundamental para a nossa saúde. Me diz uma coisa, Elisa, como é que a gente pode absorver essa vitamina D? Sim. Através do alimento, de suplementos? A vitamina D, ela de 10 a 20% é através do alimento. Nós temos alimentos fontes, como os peixes, o atum, o salmão. Porém, 80 a 90% é através do sol. E isso, como que a gente pode fazer? Deveríamos ficar no mínimo 20 minutos expostos ao sol diariamente. Tem pesquisas feitas, inclusive aqui em Farroupilha, como no Rio Grande do Sul nós temos um inverno muito rigoroso e a gente não consegue ter essa exposição correta ao sol, nós temos uma pesquisa que deu mais ou menos uns 300 indivíduos e que deu um baixo índice de vitamina D. Então foi necessário entrar com suplementação. Claro. E como que a gente faz essa suplementação, né? Se o sol é tão importante e o que que acontece, por que que ela é tão importante essa vitamina D? Porque ela atua também na imunidade. Claro. E é por isso que nós temos no Rio Grande do Sul, nessa época, resfriados, gripes, e isso influencia demais. Quando tu tá com uma baixa imunidade e uma alimentação que não está adequada conforme fonte do IBGE, isso daí só vai agregando. Claro. E coloca junto o estresse do dia a dia, formou o que a gente precisa. É uma bola de neve, não é? Exatamente. Tá ali prontinho para estourar alguma doença. E me diz uma coisa, Elisa. Na hora que a gente for tomar algum suplemento ou uma vitamina, não é? Para suprir essa falta, é importante a gente manipular em lugares de confiança, não é? Eu acho que isso é fundamental, é sempre claro, bom sim. A gente ter essa indicação, não sim, é? Sim, certamente. Primeiro, a gente sempre solicita um auxílio de um médico, de um profissional, ou principalmente nutricionista, porque a gente vai fazer claro. Um inquérito alimentar, ver qual é a rotina, o que de fato está ingerindo na alimentação. A gente vai solicitar exame de sangue, que somente o exame de sangue é que vai dizer se o nível da vitamina D, por exemplo, está num nível claro. Correto, num nível ideal. Após esse exame de sangue,
Aí sim, o que que eu faço? A vitamina D é uma vitamina lipossolúvel, então ela precisa de uma base oleosa, certo? E com isso deveria ser indicado nas principais refeições, no almoço e no jantar, claro, onde a gente tem mais gordura. Porém, o que que eu faço? Como eu tenho a minha farmácia de confiança, que é o Ricardo, da Fórmula Ideal, que fica na Félix, a gente bolou, então, fazer gotinhas, claro, de óleo. Pode ser com óleo de coco. Que bacana! Que fica super saboroso e além de poder agregar mais, claro, coisas. Ou pode ser com uma base de óleo de oliva ou de girassol. E a gente pode escolher o que, que fica melhor. Claro. Né? E o Ricardo também, lá na Fórmula Ideal, ele tem um atendimento que a gente se sente em casa. Ah, isso é importante, não é? Muito bom. Porque isso aproxima e dá segurança para a pessoa que está comprando. Na minha concepção, eu acho que a nutricionista, ela deveria fazer parte da rotina da gente como uma academia. Certamente. Porque é uma maneira de tu te alimentar melhor, de tu comer uma comida balanceada, não é? Com tudo que tu precisa. E de tu ter essa orientação, porque por isso que a gente acaba fazendo muita bobagem, acaba atraindo doenças que às vezes tu poderia ter evitado, não é? Então, não só pela questão do peso, mas também por uma questão de saúde, principalmente. E é por isso que ela está aqui conosco a partir de hoje, para dar dicas maravilhosas, não é, Elisa? Para indicar lugares que são da confiança dela, que eu acho que isso é muito importante, e isso a gente lida com muita responsabilidade aqui no programa. E eu vou querer uma coisa, Elisa. Conta, cara. Que a gente vai marcar em alguma gravação. Porque eu almoço fora todos os dias. Um dia tu vai comigo no meu restaurante. Combinado. E daí a gente vai fazer uma gravação lá pra falar dos alimentos, o que é bacana, como é que a gente deve servir. Porque a gente entra nos restaurantes bons, não é? E tu vê coisas maravilhosas e a gente fica seduzida a comer muita coisa. E a gente come. E a culpa não é porque a gente come fora, é porque a gente não sabe se alimentar. Sim. E tu vai comigo um dia, vamos combinar. Combinado. Não Fechado. É? Conto contigo semana que vem. Certamente. Então, ó, está apresentada a nutricionista Elisa Pinheiro, que a partir de hoje faz parte aqui do Feminíssima e que toda semana vai dar dicas super bacanas pra você. E você que tá procurando mais saúde, uma qualidade de vida muito melhor, ó, telefona para Elisa, para ter todas as dicas para levar uma vida muito mais saudável e para evitar muitas doenças e para a gente envelhecer com muita saúde, não é? Certamente, porque o importante é ter saúde. A saúde é a coisa mais importante nessa vida. E a Elisa está aqui para isso. E não é melhor a gente envelhecer com Mas saúde, toda uma longevidade, toda poder aumentar, porque bem-vindo a... Evitar muitas doenças, até degenerativas. A gente é o que a gente come. É bem isso. E tudo isso reflete. É na estética, é na pele, é no, na tua saúde, na tua disposição, na tudo. E a gente vai aprender tudo com ela aqui. Não é o máximo? Elisa, super bem-vinda. Obrigada. Tá? Adorei te ter aqui. É de coração mesmo, porque ela é um amor de pessoa. Ela passa muita confiança, muita segurança. Semana que vem ela está de volta aqui conosco.